Estamos entrando ao vivo na sua casa em mais um Bang na TV, o portal da cultura pop da sua vida inteirinha. Exato. E voltamos com novidades, estreias, com certeza. Hoje nós temos estreia de cinema, inclusive filme que a gente assistiu ontem. Eu dei uma nota já, vou logo falando. Eu assisti Morbius, né? Morbius, que é o novo vilão do Homem-Aranha, que na verdade é um vilão do Homem-Aranha que não está inserido no universo do MCU, da Marvel Studios, né? É um personagem bem, nem eu diria B, mas C, né? É um personagem C da galeria de vilão do Homem-Aranha, né? Não. O Márcio não vai nem assistir esse, nem... Vai assistir o Morbius também? Não, o filme tá bom, o filme tá bom. Não, o filme é bom, nota 3, eu dei nota 3. Eu também. Pronto, então combinamos aqui a nota, muito bom. Mas ó, fora isso, a gente vai ter que trazer algumas coisas do Oscar também pra vocês, porque o Oscar aconteceu, né? No último final de semana, rolou até tapa. A gente vai falar dos tapas aqui, que eu acho que foi fake, já vou logo abrindo aqui assim. Vou defender logo essa carta aqui do fake, eu acho que é fake. Foi fake, mas se não foi, eu passo pano. Eu também passo, porque o cara, assim, tem... Então, isso é polêmico. Olha, isso é polêmico porque eu vi alguns outros veículos de comunicação nerd aqui em Maceió falando: ai, mas você não pode passar pano pra uma atitude daquela do Will, velho. O cara falou mal da mulher dele, brother. Sabe, é delicado alguém falar mal da tua mulher, do teu namorado, do nada, você ficar quieto. A mulher dele ficou com a cara triste, ela tá com um problema, é alopecia, eu não sei. Alopecia. Alopecia e o Chris Rock. Raspar e o Chris Rock tirou onda, velho. A piada com a mulher do cara. O Will Smith foi lá e sentou a mão nele, velho. A filha deles. Maravilhosa. É, pô. Aí tem gente, não passa pano não pro Will Smith, não. Não passa pano. A filha pensando na mãe, por tudo que a mãe tava passando. Também raspou a cabeça. Pois é, aí o piadista lá, o Chris Rock, que é um comediante conhecido, né? Foi tirar uma piada no momento que ele achou que todo mundo podia enxergar como uma piada. E aí o que é que deu? Não deu certo. O Smith se levantou. Primeiro ele riu da piada, depois ele se ligou. Putz, é com a minha mulher. Aí ele olhou pro lado, tem outras câmeras que mostram. E tem a esposa dele lá com a cara de... Eu não gostei. Um pouco aí ele levantou. Confusa quando eu vi, porque das duas, uma. Primeiro me pareceu que ele fez uma primeira piada, que foi aquele rio. Todo mundo riu, Depois, a segunda piada que foi com a mulher dele, aí ele ficou. Aí levantou, foi lá e sentou a mão no Chris Rock e todo mundo: ah, não pode, Will Smith, você também foi errado. É porque não aconteceu com você, né, jovem? Alguém tira onda com teu pai, com tua mãe, diante de uma plateia, ninguém sabe como é que o sangue na hora vai. Mas eu acredito que seja fake. Eu acredito que seja fake. Vamos desenvolver esse negócio aqui. Vamos primeiro falar da estreia. A estreia de hoje, Morbius. É um filme que vem estrelando Jared Leto. Exato. Né? Jared Leto em duas fases da vida dele no filme. Você viu Jared Leto magé? Né? E vê o Jared Leto bombado. Sim. É incrível como Hollywood, quando quer dar um soro no cara, que o cara... Assim, o que eu posso dizer do filme é que se você estudar um pouquinho sobre o personagem, tá indo com uma carga ali de informação e tal, você vai ver que, no geral, traz a origem dele. Isso. Da forma da Sony, mas traz. Forma da Sony, exatamente. E tem também várias referências aos quadrinhos. Ele fala também sobre algumas coisas que ele situa sobre o multiverso Sony, vamos dizer. O multiverso Sony Marvel, né? Porque mudou algumas coisas, né? Tipo, depois do Homem-Aranha, do último filme do Homem-Aranha, tudo é possível agora. Tudo é possível, inclusive, exatamente. No próximo filme Doutor Estranho, no Multiverso da Loucura, espera-se que apareça até os X-Men da Fox, os X-Men do Quarteto Fantástico. A turma do Quarteto Fantástico que estava ali na Fox, né? Não só isso, como também apareceu. Já tem confirmado o... Deadpool pode aparecer. O Xavier da Fox já está confirmado. Porque ele não conseguiu segurar. Vai virar uma bagunça, meu amigo. Entendeu? Depois de multiverso, que o Doutor Estranho quebrou as barreiras aí dos multiversos, agora pode aparecer qualquer personagem lá. Exato. Entendeu? Até o Chapolin Colorado, se você aparecer também, você não duvide. Não contavam com isso. Também, ó. O Venom, então todo mundo pode aparecer. Agora virou uma bagunça. Mas assim, uma bagunça que a gente gosta, né? Porque acaba... Agora eles podem brincar como quiser. Acaba acontecendo os crossovers, né? Olha, aí a Marvel tá da Disney, quem sabe não aparece o Mickey ali. Do nada. Rapaz, ia ser engraçado. O Porco-Aranha, de repente, né? Isso é uma coisa bem, bem interessante. Gostei do filme, vocês estão vendo algumas cenas aí do trailer, certo? O filme, ele tem uma pegada, eu diria até mais sombria, entre todos os personagens Marvel que foram apresentados agora. O Doutor Estranho é que tinha uma pegada mais sombria no filme dele. Exato. O Scott Derrickson, diretor do primeiro filme, fez uma pegada mais sombria, mas Morbius veio pra dizer: olha, a Marvel não é só risadinhas e coisas alegres. Isso. Esse assim, é o filme ele mais... Ele ainda vem como Sony. Sim, apesar de ainda ter o trailerzinho da Marvel, mas ainda vem como Sony. E assim,
isso é um filme sombrio. Esquece o Morbius. Então, Morbius não. O Venom. O Venom. Esquece o Venom. Aquela palhaçada que é o Venom, esquece. O Venom não quero nem ver. Nem Venom, nem desVenom. Entendeu? Ai, a piada? Eu não quero ver Venom mais. Aquele filme foi péssimo, pelo amor de Deus. Quem gostou de Venom, debate aqui comigo, pode mandar mensagem aqui no nosso WhatsApp, porque tenta justificar aí, porque não dá. Não dá. É, nenhum, nem um dois, não dá. O Venom comendo galinha, pô. O Venom nos quadrinhos come gente, ele come pessoas, aqui ele come galinhas. Chocolate. E o nome da galinha é chocolate. O nome das galinhas é Cher e Sony. O nome de um é Cher. Não, não, essas ele não come. Essas não come, são amigas dele. Triste, velho. Não, uma baboseira da Sony. Já aqui, não. Eu acho que Morbius, ele é o filme mais DC da Marvel, entenda. Sim. A DC é sombria, tem uma pegada mais densa, mais sombria. A Marvel gosta de fazer piadinhas e tal. Esse filme é o mais sombrio da Marvel. Uhum. Tem uma cena, inclusive, que é bem sinistra no corredor. Sim, passou no claro. Trailer aí. Digna de filme de terror. É, vamos passar o trailer rapidão, na íntegra. Depois a gente volta já para falar mais de algumas indicações que a gente trouxe para vocês. Tá no ponto aí, meu querido? Então vamos lá. Go of what you used to be. Discover who you're meant to be. All our lives we've lived with death. Why shouldn't they know what it feels like for a change? Just accept who you are. The bad guy. Morbius. You don't look anything like you do on the news. Yeah, you look downright robust. Pilates helps. A new Marvel legend arrives soon. Michael Morbius. Discover who you're meant to be. The bad guy. E a gente pode ver aí que a gente vai ver o Abutre. Pois é, o Abutre que faz parte até então do MCU, né, do universo do Aranha, do Tom Holland, ele vai estar nesse filme, já foi confirmado, não é spoiler, tá? Confirmadíssimo, tá aí no trailer. Agora a gente não vai falar onde ele aparece e aí você vai ver o filme que tá estreando hoje. Assistam. De preferência, no Cine System, tá? Claro. Cinema maravilhoso que patrocinou bem lá no Parque Jovem Maceió. Inclusive, de preferência na Cinépic. Vá assistir na Cinépic esse filme, porque a Cinépic, quando o vampirão dá um grito, ele grita aqui, ó, no teu ouvido, tá, entendeu? Porque a lapada de som, o massa que gosta, né? Quanto mais potência de som, e melhor. E a atenção também é maior. É muito melhor, é muito melhor. Então vai na Cinépic e depois, se quiser assistir, contemplar um filme mais relax, aí vai na sala VIP ali, né? É. Mas o ideal é que você vá na Cinépic, lá no Cine System, beleza? O filme estreia hoje, tem várias sessões, você pode entrar no site lá do Cine System e ver qual é a sessão que você quer ver, né? A gente vai assistir hoje de novo. Claro. É toda a equipe da A equipe do Bang vai hoje. Se quiser ir ver a equipe do Bang lá no cinema hoje, aparece na sessão das 6h20, que a gente vai estar lá. Exato. Beleza. Mas vamos lá, eu trouxe uma indicação. Indicações. Trouxe uma indicação bacana aqui, sinistra. A primeira que eu trouxe é sinistra. É pesada,
tá? É uma indicação, assim, mais 18 anos. Que qual é... mais? Então, calma, não vamos pensar em outras coisas. Mas, ó, a indicação que eu trago... Eu mais, não pensei em nada. Mais 18, qual das? Ó, a primeira que eu trago aqui é The Boys. A The série Boys. Animada Sim. de The Boys. Se você já gostou da série, aquela que a gente viu do live action. Sim. Essa você vai adorar também, que aí é que é bagaceira mesmo. A série animada The Boys tá incrível, Sim. sabe? Se você acompanhou a série, né, você viu que ela tem uma pegada de desconstruir o que a gente imagina de um super-herói. Como seria um super-herói se eles fossem, tipo assim, usassem e abusassem dos superpoderes dele para ter o tal do abuso de poder. Então eles podiam fazer o que eles quisessem com os humanos, serem exato. Canalhas, pilantras, e sabe? E lembrando tipo... também que se você, quando você entra, os primeiros episódios, ele desconstrói um pouco porque ele não lhe mostra de cara os protagonistas que a gente tá acostumado. Sim. Que é o... Ah, esqueci. Não, é, nós temos o Butcher, né? Butcher, o Billy Butcher. Tem toda a galera lá. Tem o Billy sim, Butcher, tem o francês. Isso. Mas, só que de início eles não aparecem. Isso. Com o passar dos episódios eles vão se encaixando na história. E aí vem os super-heróis que são os vilões, na verdade, né? Que sim. é o Capitão Pátria. Capitão Pátria, é, que, inclusive, tem cenas aí, meu querido, do The Boys? Beleza. Deixa rolando aí. Pode deixar rolando. Enquanto a gente comenta, pra gente ir mais rápido, sem áudio mesmo, né? Eu assisti o primeiro episódio, sabe? É muito pesado. Tá na Amazon Prime Video, claro. Certo? Gente, é muito pesado, velho. É muito pesado. É porque eu acho que esse trailer que tá aí, ele tá um pouco mais suave. Mas é muito Sim. pesado, pô. Muito pesado. Sabe? Mostra o... É cânone dentro do universo do The Boys. É cânone. E vale lembrar que a animação não é igual... A série live action. Não. São outras histórias. Outras histórias. Inclusive tem outros personagens também. Dão espaço para outros personagens, herói ou anti-herói. É, que aparecem entre os personagens da série. Ou então heróis até então. Gente, é muito pesado. É porque a gente tá mostrando cenas mais light. Não, e tem uns anti-heróis aí, meu Deus do céu. Gente, olha. É muito sem noção. Esse episódio é maravilhoso. Esse daí é maravilhoso. E é uma crítica também, né, social. Claro. É uma crítica social de o quanto vale a sua felicidade só pra você aparecer fazendo stories e reels no Instagram, tá? Isso é muito importante, né? Velho, é muito pesado, tá? Mas é muito pesado, então tá aí, ó. É o primeiro conselho da gente. Você que gosta de The Boys, vai na Amazon, se você tem a Amazon, e assista The Boys, a série animada. Volta pra cá pra gente agora. A segunda animação, você gosta. Inclusive, eu não me adaptei ao nome... É, em português, eu tenho uma dificuldade com isso, eu sou muito English, então o negócio, eu joguei o jogo, sabe, e o jogo pra mim sempre foi Cuphead, o nome do personagem. Aí fizeram a animação, uma excelente dublagem, mas aí na tradução botaram o nome dele de Chicrinho. Chicrinho, velho. Chicrinho não. E Caneco. Chicrinho e Caneco, repara. O Caneco. Aí o Chicrinho e o Caneco. É maravilhosa essa série. Ela é baseada no jogo Cuphead. Sim. Que o Cuphead é o vermelho, que tá falando aí. Exato. Né? Que seria cabeça de copo, enfim. Qualquer nome que você pode botar aí literal. Né? Mas aí veio como Chicrinho e o outro veio como Caneco. O Caneco até entendo. Abrasileiraram com o nome de Caneco, mas... Eu adorei. Era melhor que o Caneco fosse o principal, que é o vermelho. A série é bacana. Se passa num universo com a pegada de animação da Disney. Sim. É bem parecida com as animações Disney clássicas dos anos 50, 60. Onde o Chicrinho e o Caneco, eles, num jogo aí, eles perdem a alma pra o demônio. Eles, num parque de diversões, eles literalmente aparecem, olha ele aí, o demônio, o diabo, o capiroto, Satanás, aparece, e eles perdem uma aposta pra eles, e aí eles passam o resto da vida nesse limbo aí, tentando matar outros monstros e se livrar e ter a alma deles de volta. É muito macabro. Primeiro, é uma animação que não é pra criança, deixa bem claro. Inclusive, vale lembrar que ele lembra até um pouco a pegada da festa da salsicha, que o povo acha que por ter uma coisa mais, vamos dizer, infantil. Todo mundo achava que era infantil. Muitos pais, gente, passaram vergonha. Calma, vejo o conteúdo. Gente, vocês têm que aprender a ver a classificação indicativa. Principalmente. Os pais acham que porque é desenho... Isso é uma cultura... Volta pra mim aqui que eu vou fazer uma crítica agora. Isso é uma... Ó, presta atenção aqui, corta pra mim. Isso vai para os pais, tá bom? Que o controle tá na mão de vocês, né? Gente, olhem a classificação indicativa. Claro. Não é porque é um desenho animado que é pra criança, não. Sabe? Eu tenho que falar sério aqui, porque até animes extremamente violentos não é pra criança. Depois o pai sai reclamando, porque isso é demônio. Por que você botou seu filho pra assistir? Então, assim,
Tem animações que são específicas para adultos, sim, certo? Só que o Brasil tem, infelizmente, essa cultura de... É desenho animado? É para criança. É pra e não criança, é, velho. Não é. Esse é um exemplo. O do The Boys é pior ainda. Não, esse é inquestionável. O Invencível também. Também. São animações também maravilhosas, mas para nós, né? Para nós, assim. Sim. Criancinha, não. Aí tem... É, não diz, é só criança que consome pra animação. Criança tem Ben 10, para criança tem outras coisas, entendeu? Então, assim... Tem a marcha. Isso. Poxa, foi longe aí. A marcha e o urso, meu Deus. Não, é recente. Ok, os Backyardigans, né? Então... Aí você foi longe, meu amor. Então, mas aí tem que ter pra tudo, né? É. Eu não vou mais longe, não, tá? Tá. Se eu falar Teletubbies aqui, o José Oliva Henrique, a família dele todo dia assistia Teletubbies, né? Assistia? Eu assisti. Tu também assistia? Eu assistia. Deus me livre. Disseram que aquilo ali apodrecia o cérebro da criança, mas enfim. Eu tinha a pô. Sério? Sim. Pronto, olha, as meninas superpoderosas, embora também tenha o ele, né? Que muita gente fica, ah, é o capeta, não sei o que. Velho, é uma animação infantil, ponto. Sim. É uma animação infantil. Não é adulto nem juvenil, acho que é infantil mesmo. Não, infantil. Infantil-juvenil ali. Agora sim, essas que a gente indicou aqui, eu estou desde o começo, é maiores de 18. Claro. No Brasil, Cuphead veio 16 anos. 16. E a outra veio 18. Não, tem 18. The Boys veio 18. 18. The Boys é muito violento, velho. Nossa, tem um cara que tem a cara de peito, né? Meu Deus, velho. O poder do cara é ter dois peitos nos olhos, assim, que fica balão. Meu Deus, assistam, porque é engraçado, mas ao mesmo tempo é muito violento. Sim, né? O tempo todo tem aquela questão da crítica, da desconstrução do herói e tal. Eu acho bacana. Eu também. Eu acho bacana. Bom, agora a gente vai para o intervalo e volta para falar do Oscar e para trazer uma convidada especial. Claro. Né? Hoje eu nem falei ainda da minha camisa, mas eu vim com a camisa do Loki aqui, maravilhosa. Coloca aqui para mim, por favor, Josi. Isso, essa camisa linda, maravilhosa da Piticas, que patrocina o nosso canal. Olha, até o Márcio vai dar um close. Olha, menino, gostei. Gostei, viu, Márcio? Gostei agora do modelo aqui. Olha que camisa maravilhosa. A adaga não vem não, viu, gente? A adaga eu peguei por fora. Essa adaga aqui, tá? Eu vou falar de adaga, né? Porque o Loki usa uma adaga, mas eu sei que o nome não é esse. É. Tá bom? Mas, ó, patrocina nós aqui. E Monique Machado também veio. Corvinal. Veio de Corvinal com a casa das pessoas mais inteligentes de Hogwarts. Para alguns, as mais metidas também, né? Não é. É Corvinal. E lembrando que vamos ter, próximo mês, já a estreia de Harry Potter. Harry Potter. Animais Fantásticos. E os Segredos de Dumbledore. Exatamente. E vamos fazer um evento. Claro. A gente vai dizer mais pra frente. Próxima quinta a gente solta a data. Mas vamos ter um evento do evento lá do Animais Fantásticos, do filme. Fantástico. Que vai ser... Também, provavelmente, agora já no dia 9, a gente tá vendo a data aí, dia 9 para dia 10, tá? Então se programem, já comecem a organizar suas roupinhas das suas casas. Aqui... Sonserina, vamos lá com força. Sonserina. Aqui em Arapiraca também, galera. Vai aí se movimentando, já vai preparando cosplay. Isso, a galera de Arapiraca sempre em peso nos eventos do Bang, né? Sim. Mas vamos pro intervalo para voltar e falar de Oscar, quem venceu o Oscar e o tapão do Will Smith no Chris Rock, que a galera quer saber se foi de verdade ou não, e falar com a nossa convidada especial. Então não sai daí que a gente volta já. Voltamos já.